Eu queria ler com você Êxodo capítulo 18, onde nós vamos refletir de forma muito objetiva. Êxodo capítulo 18 será a base da nossa reflexão. Daqui a pouco nós vamos apresentar as famílias, tá bom? Daqui a pouco a gente apresenta todo mundo. Êxodo capítulo 18. Nós lemos assim. A visita de Jetro. Foi. Obrigado. Êxodo 18 diz assim: Jetro, sacerdote de Midian e sogro de Moisés, soube de tudo que Deus tinha feito por Moisés e pelo povo de Israel, como o Senhor havia tirado Israel do Egito. Moisés tinha mandado Zípora, sua mulher, para a casa de seu sogro Jetro, que a recebeu com os seus dois filhos. Um deles chamava-se Gerson, pois Moisés dissera: Tornei-me imigrante em terra estrangeira, e o outro chamava-se Eliezer, pois dissera: O Deus de meu pai foi o meu ajudador, livrou-me da espada do faraó. Jetro, sogro de Moisés, veio com os filhos e a mulher de Moisés encontrá-lo no deserto, onde estava acampado, perto do monte de Deus, e Jetro mandou dizer-lhe eu seu sogro jetro estou indo encontrá-lo e comigo vão sua mulher e seus dois filhos então moisés saiu ao encontro de, do sogro curvou-se e o beijou trocaram saudações e depois entraram na tenda então moisés contou ao sogro tudo quanto o senhor tinha feito ao faraó e aos egípcios por amor a Israel e também todas as dificuldades que tinham enfrentado pelo caminho, e como o Senhor os livrara. Jetro alegrou-se ao ouvir todas as coisas boas que o Senhor tinha feito a Israel, libertando das mãos dos egípcios. Disse ele. Bendito seja o Senhor que libertou você das mãos dos egípcios e do Faraó que livrou o povo das mãos dos egípcios. Agora sei que o Senhor é maior do que todos os outros deuses, pois ele os superou exatamente naquilo que se vangloriavam. Então, Jetro, sogro de Moisés, ofereceu um holocausto e sacrifícios a Deus. E Arão veio com todas as autoridades de Israel para comerem com o sogro de Moisés na presença de Deus. No dia seguinte, Moisés assentou-se para julgar as questões do povo. E esse permaneceu em pé diante dele desde a manhã até o cair da tarde. Quando seu sogro viu tudo que ele estava fazendo pelo povo, disse: que é que você está fazendo? Porque só você se assenta para julgar, e todo este povo espera em pé, desde amanhã até o cair da tarde. Moisés lhe respondeu: O povo me procura, para que eu consulte a Deus. Toda vez que alguém tem uma questão, esta me é trazida, e eu decido entre as partes, e ensino-lhes os decretos e leis de Deus. Respondeu o sogro de Moisés. O que você está fazendo não é bom. Você e o seu povo ficarão esgotados, pois esta tarefa lhe é pesada demais. Você não pode executá-la sozinho. Agora, ouça-me, e eu lhe darei um conselho, e que Deus esteja com você. Seja você o representante do povo diante de Deus, e leve a Deus as suas questões. Oriente-os quanto aos decretos e leis, mostrando-lhes. Como devem viver o que devem fazer, mas escolha dentre o povo: homens capazes, tementes a Deus, dignos de confiança e inimigos do ganho desonesto, estabeleça-os como chefes de mil, de cem, de cinquenta e de dez. Eles estarão sempre à disposição do povo para julgar as questões, trarão a você. Apenas as questões difíceis, as mais simples, decidirão sozinhos. Isso tornará mais leve o seu fardo, porque eles o dividirão com você. Se você assim fizer, e se assim Deus ordenar, você será capaz de suportar as dificuldades e todo esse povo voltará para casa satisfeito. Moisés aceitou o conselho do sogro e fez tudo como ele tinha sugerido. Escolheu homens capazes de todo Israel e colocou-os como líderes do povo, chefes de mil, de cem, de cinquenta, de dez. Estes ficaram como juízes permanentes do povo. As questões difíceis levava Moisés. As mais simples, porém, eles mesmos resolviam. Então Moisés e seu sogro se despediram e este voltou para a sua terra. Conversou a sua cabeça. Peça para Deus esclarecer para você o que que é pastor. O que é a igreja? Qual é o seu papel? E aonde Deus te quer. Santo Deus, fala conosco nessa hora. Abençoa-nos através da tua palavra. Em nome de Jesus. Amém. Meus amados, tem gente que finge, mas na verdade não trabalha. Tem muita gente preguiçosa no mundo. Olhando para mim aqui, com certeza tem um preguiçoso. É fato. É fato. Todo lugar tem alguém que trabalha menos que poderia, produz menos que poderia, se acomoda. Agora, tem muita gente que trabalha e trabalha muito, mas trabalha mal. Trabalha, trabalha muito, mas não tem o um resultado que poderia, porque trabalha mal. Na sua vida pessoal, Deus quer que você tenha trabalho e que você tenha trabalho com resultado. Para isso, você tem que trabalhar, trabalhar bem. E esse texto é um esclarecimento de como é que a igreja deve trabalhar. E quando fala sobre como a igreja deve trabalhar, está falando como que os pastores devem trabalhar e como que o povo deve trabalhar. E se você não entende o seu engajamento na igreja se você não entende a expectativa de Deus sobre você, você não vai ter a postura, a dedicação, você não vai ter a, o comprometimento, o engajamento que você deveria ter. Da mesma maneira, os pastores que estão sendo consagrados, se eles não entenderem como que a Bíblia diz que um pastor deve trabalhar, eles não terão uma agenda de Deus para as suas vidas, mas terão uma agenda de pessoas para as suas vidas. Se tem uma coisa que eu tenho certeza, é que todo mundo que quer agradar todo mundo acaba não agradando ninguém. Se tem uma coisa que eu tenho certeza, é que quem luta para ser agradável para todas as pessoas, essa pessoa provavelmente ela não tem a autoestima e a identidade de Deus em sua vida. Ah, pastor, faz um culto para agradar todo mundo, como assim? Bota do funk a música clássica. Nem o cara da música clássica fica, nem o cara do funk. Porque na hora que tocar outro, outro tipo de, de, de ritmo, ele fala, isso eu não aguento não. Então, não tem como uma igreja não ter uma identidade. Não tem como um pastor não ter uma identidade. E não tem como um membro de igreja não ter uma identidade. Tem muita gente na igreja que ele é frequentador de igreja, ele não tem uma identidade de Deus dentro da igreja. Meus amados irmãos, pedir a Deus um ministério tacanho é ofender a Deus. Pedir a Deus um ministério mais ou menos é uma ofensa à grandeza desse Deus. Da mesma maneira, um crente que não pensa em ser uma explosão de Deus nesse mundo, ser um crente que vem à igreja, participa de culto, Dão uma ofertinha ou um dízimo e acha que é suficiente, é uma agressão ao tamanho da vocação que Deus tem na sua vida. Nessa igreja, nós convocamos todo mundo para o ministério pastoral. Alguns serão consagrados, porque tem um chamado específico para viver o ministério de forma intensa, direta, integral. Outros serão pastores nas suas áreas de trabalho. Na área financeira, na área estudantil, na área é, das artes, na área dos esportes, mas terão que exercer uma função pastoral ali. Por quê? Porque todos nós fomos chamados para ir e fazer? Alguém está fora desse chamado? Sim ou não? Ninguém está fora desse chamado. Essa é a convocação do Senhor sobre a nossa vida. Uma pessoa que está há 20 anos na igreja e ela não pode olhar para o lado e falar, ali ó, eu ganhei para Jesus e se batizou, e é membro da igreja, ali ó, eu ganhei para Jesus, se batizou, eu ajudei, olha ali, ó, ganhei para Jesus, se batizou. Alguém que não pode olhar para o lado e ver isso, não pode dizer que serviu a Deus. Pastor, mas eu fui da comissão de finanças a vida inteira. Legal, é importante. Pastor, eu fui da recepção a vida inteira. Bacana, muito bom. Pastor, eu tocava baixo. Pum. Legal, cara, que bom, a igreja precisa disso também. Mas essas coisas não são um fim, são meios para que você se engaje, se envolva na família, suprindo a família na adoração, na recepção, em qualquer outra área. Mas o fim é fazer discípulos. Eu preciso que um baixista faça discípulos. O Vinícius, ele era baterista, ele é baterista, mas ele faz discípulos. O Alan, baterista, faz discípulos. Eu canto. Eita, glória. Perdão, Senhor. Marcelinha, cadê, a Marcelo? Perdão, Marcelo. Tá certo? Olha só. As atividades que faziam na igreja eram boas, sim. Importantes sim. Mas o nosso chamado é cuidar de pessoas. É fazê-las reconhecer que Deus é grande, que Deus as ama, que Deus tem propósito em suas vidas. E aí vem esse texto que vai nos dar orientações muito fortes sobre a postura dos pastores e a postura do povo. Qual é a situação aqui? Moisés saiu do Egito com o povo de Israel, as dez pragas vieram sobre o Egito, Faraó não aguentou mais, liberou o povo, agora Moisés está guiando o povo pelo Egito só que a esposa dele com os filhos, tinham ficado em Midian, com o seu sogro Jetro. o seu sogro era o seu discipulador, era o seu conselheiro, uma pessoa que ele respeitava tanto, pastor como você pode dizer isso? Pela forma como Moisés o recebeu, quando Getro chegou, Moisés se curva e beija o seu sogro, ele reconhece a autoridade daquele homem, daquele ancião, todo pastor, precisa reconhecer a autoridade sobre sua cabeça, Todo pastor precisa reconhecer pessoas que são referências para a sua vida. Moisés reconheceu meu sogro é um grande aconselhador, é um grande conselheiro, é uma pessoa importante na minha vida, e aí ele pegou o um sogro, abraçou o um sogro e foi para a tenda e contou, oh, rapaz, teve uma, teve uma praga assim, teve uma praga assada, e, e veio gafanhoto, e veio piolho, e, e água e virou sangue, e tal, até que, olha, morreu os primogênitos todo do Egito, mas nas nossas casas, a gente passou o sangue nos umbrais das portas, e não morreu ninguém, e o sogro dele, yes, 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 que coisa maravilhosa! Moisés, parabéns! Olha o sogro dele empolgando, motivando. Gostaram do yes, né? Não é Camila? Então, gente, quantas pessoas ficaram empolgadas ali com tudo aquilo que aconteceu, e aí, gente. O sogro dele foi motivando, empolgando. E aí depois eles comeram. Pediram um lanche do Rabibes. É, perto ali. E finalmente, chega o dia seguinte, quando Moisés tem que voltar a trabalhar. As pessoas acordavam quatro horas da manhã, mais ou menos, naquela época. Acordavam cedo, trabalhavam antes do sol. Brilhar, por quê? Porque o calor é muito intenso naquela região, é muito sol. Então, mais cedo se recolhiam, porque ninguém conseguia trabalhar durante o sol, de sol a sol, numa, numa fadiga tão grande, sem protetor solar, sem nada disso. Então, quatro horas da manhã, e o Moisésão. Com 80 anos, ele está lá o Moisésão, atendendo o povo. Uma fila de gente, uma fila de gente. Um com problema com o marido, outro com problema com o vizinho, outro com problema com o filho, outro com um filho que estava usando droga. Cada um com um problema. O outro achando que a tenda dele, é, tá, do, do outro, estava em cima da área que era reservada para a tenda dele. Cada um com o um conflito. Imagina, são milhões de pessoas. E o Moisés sentava, e o povo todo em pé, parecia a fila do feijão quando faltou feijão. Você lembra quando faltou feijão? Quem lembra quando faltou feijão? Cinquentão, parabéns, Deus é... Deus é fiel na tua vida. Cinquentão, pode falar, eu sei que é, cinquentão, hein? Então, gente, aquela fila, e aí o Moisés, qual o seu caso? Contava, ele deliberava. Eu fico imaginando que devia, devia ter gente do povo que chegava lá às três horas da manhã para pegar a vaga da fila e vendia. Depois, né? Vendia a senha. Olha que coisa tremenda. Aí o Moisés trabalhando. chega de tarde, o Geto dando a volta. O Geto passa para lá, vê aquela fila. Passa para cá, a fila diminuiu duas pessoas. Passa para cá, diminuiu uma, três pessoas. E o Moisés lá. Alguém leva um lanchinho para o Moisés. Moisés, come alguma coisa para não cair duro aí. E o povo na fila. Uma senhora passando mal na fila. Uma outra mãe com as crianças correndo para lá e para cá. E, e aquela bagunça toda. E o Geto olhando aquilo. Finalmente, o Geto resolve ter um papo com o Moisés. E ele faz uma pergunta assim, meio desaforada, meio sarcástica. Ele fala assim, o que você está fazendo? Ora, estou aqui julgando as causas do povo, trabalhando, trabalhando muito. Eu acordo quatro horas da manhã para trabalhar e eu trabalho o dia inteiro determinando o sumo do povo. Eu amo esse povo. Eu sou um pastorzão. O Jato fala para ele assim: trabalha mal, hein? Eu fico imaginando o Jato falando assim: pensa num cara que trabalha mal, você. O Moisés fala assim, mas calma, aí, tu veio para me esculachar, vim. Você é doido, rapaz. A senhora ali, ó, aquela senhora ali, ó. Em pé o dia inteiro. Ó, rapaz, olha ali aquelas crianças ali, ó. Chorando ali, porque a mãe, querendo ir para tenda para descansar um pouco, e a mãe em pé ali. Olha aquele moço ali, rapaz. O moço ali o dia inteiro em pé. Meu Deus, você é doido, rapaz. O que você que quer que eu faça? Você divide o povo. Grupo de mil, grupo de cem, grupo de 50, grupo de dez. Célula, supervisão de setor, supervisão diária, supervisor de distrito, é, é bíblico. Sistema celular é bíblico, filho, é lá do Velho Testamento. Tem... Ah, o pastor Josué inventou. Eu inventei? Não, Moisés, é cópia, copiei e colei. Todo mundo que usa a célula copiou e colou da Bíblia. Sistema celular. Divide aí, divide e empodera os líderes de dez empodera os ídolos de 50, empodera os ídolos de cem, os ídolos de mil, mostra para eles que você confia na decisão deles, e eles vão fazer um trabalho melhor que o seu, e o povo todo vai ser atendido, e todo mundo vai dormir mais cedo. E diz a Bíblia, que Moisés, que sofria de centralização mórbida, acatou a orientação do seu sogro. Meus amados, quando as tarefas não são divididas, o que acontece? Primeiro, o líder fracassa no que faz. Se um pastor for centralizador, quiser fazer tudo sozinho, quiser ser, não, profecia é comigo, libertação é comigo, tem demônio? É só eu. E eu não quero não, pode ficar, fica por você. Liberta aí, meu irmão. O que surgir comigo, eu liberto. O que surgir com você, você liberta. Nós não temos que achar que nós somos os detentores do cajado da justiça, o cajado da libertação, que nós fazemos tudo. Não, não é isso que a Bíblia diz. Pastores que querem fazer tudo sozinhos, morrem sozinhos. Nem no enterro a gente vai, porque não criaram empolgação e aventura na vida de ninguém. Meus amados, já vi líderes fantásticos no fim da vida com depressão. Já vi pastores que tiveram que se afastar do ministério para tratar da saúde. Eu não quero chegar no fim do meu ministério com um monte de safena, mamária, sei lá o que, estente, essa porcariada toda não. Eu não quero. Trabalhei que nem um condenado muitos anos. Muitos anos trabalhando, continuo trabalhando muito. Mas hoje, eu hoje malhei. Fortão. Malhei. Sim, malhei. Hoje, almocei com meu filho. Depois eu vim trabalhar. Nós não temos que provar. Tudo para todo mundo o tempo inteiro. Se um dia precisava trabalhar 24 horas, várias vezes trabalhei 24 horas, virei, sim. 12 horas trabalhar, normal. Mas tem que ter o um tempo para a gente, tempo para a família. E muitas vezes eu pequei nisso. E qual o pastor que não peca? E qual o empresário que não peca? E qual o militar que não peca? Quem que nunca pecou nisso? Quando você tem uma, uma responsabilidade, uma tarefa e você quer fazer com excelência, quem? Se culpar que em algum momento fez isso, seria idiotice, porque não há ninguém que é perfeito. Agora, se esquecer que isso é uma preocupação, também é falta de sabedoria. Segundo lugar, quando as tarefas não são divididas, as pessoas são mal atendidas. O pastor quer fazer tudo, ele fica cansado. E cansado, seu nível de paciência vai embora, seu nível de tolerância, seu nível de reflexão, sua capacidade de empatia. E empatia é algo fundamental no aconselhamento. Entrar no problema da pessoa, sentir o que a pessoa está sentindo. Amar a pessoa intensamente. Como fazer isso se eu tiver que fazer com todo mundo? Se cada pastor aqui tiver que fazer isso com todo mundo, não dá. Por isso, temos que dividir o trabalho. Um pastor de uma grande igreja no sul do Brasil, ele me falou: Josué, eu entrei numa depressão tão grande, e eu não sabia que estava em depressão, mas eu acabava de pregar, acabava de pregar, em cinco minutos eu estava dentro do meu carro para ir embora. Pastor de uma grande igreja. Em cinco minutos eu estava fora do púlpito, eu estava dentro do meu carro, eu não queria ver gente. Imagina o um pastor que não queria ver gente, estava num processo depressivo, nem sabia. Por quê? Porque a gente vai acumulando funções que o povo pode fazer, que os irmãos podem fazer, que outras pessoas têm chamado pastoral para fazer. Que alguém que é da área financeira faz melhor que você, que alguém que é da área econômica é melhor que você, que alguém que é da área de ação social faz melhor que você, mas às vezes a gente quer centralizar. Se me ligar de madrugada para expulsar um demônio na sua casa, vou falar, então bota ele no telefone aí. Bota o telefone aí. Alô? que é o Josué, cara. Atrapalhou meu sono. Sai em nome de Jesus. Porque olha só, porque todo crente tem potencial para libertar qualquer cativo, se ou não? Nós somos crentes, nós temos o Espírito Santo. Então, vou acordar o pastor 4 horas da manhã para libertar um demônio aqui precisa não? É a tua chance. Vai para a tua glória. Eu me lembro de um retiro que teve aqui dos adolescentes da igreja, que caiu é um pessoal demoniado lá. Aí alguém falou assim: "Vamos lá chamar os líderes, aos meninos. Chama não, é com a gente." Não chama não. Aí eu para em nome de Jesus, faz que eu experiência. Aí Puf, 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 saiu os demônios todos, os meninos que estavam endemoniados voltaram e tal. Eles ficaram empolgados. Funciona. O Espírito Santo está com a gente. Eles ficaram empolgados, vieram contar para mim assim, pastor, o demônio saiu correndo. <laughs> Empolgado. O meu pai fazia lá, umas libertações lá, de vez em quando apareciam uns endemoniados lá na, na igreja tal lá. Aí meu pai ia lá, orava, libertava. Falei, rapaz, quando é que vai ser minha vez? Eu queria ter uma experiência, eu queria vencer o Rabudo, mostrar que o Espírito Santo está na minha vida, como é bom saber que o Espírito Santo está na nossa vida. Um dia veio um, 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 um guru de feitiçaria que atua nessa cidade aqui. É conhecido no Brasil ele. Um dia eu estava num evento assim, muito importante o um evento, um evento público, né, de governo, e, e aquele cara ele veio e dando passe em todo mundo, dando passe. Falei, ai ah, meu Deus, esse cara vai vir agora, o próximo sou eu aqui, esse cara vai querer me dar passe. <laughs> e porque ele veio, ele veio dando passe sem respeitar quem era. Outras autoridades religiosas de outros segmentos, ele foi dando passe. Quando ele chegou em mim, ele foi assim, parou. Cumprimentou as outras autoridades religiosas e foi embora. A minha irmã atrás de mim, a irmãzinha atrás de mim, que era da bola de neve, falou assim: "Ele respeitou, pastor." <laughs> Falei: "A irmã reparou? Reparei, pastor." Expressão está aí, meu irmão. E o diabo tem que te respeitar, sim, senhor. Agora, se você não quiser agir com a autoridade que Deus te deu, aí o problema não é de Deus, é teu. Porque um filho que tem herança e diz, eu não quero herança. Mas calma, você tem direito a 10 milhões. Não, eu não quero herança. Mas você decidiu não ter herança. A herança era tua. Sim ou não? Você pode rejeitar uma herança? Pode. Mas o direito era de quem? Do filho. A autoridade está sobre vocês. E a é unção um que corre sobre esse lugar, sobre esse ministério, está sobre vocês. Portanto. Façam melhor do que eu e depois me pagam um churrasco. Terceiro lugar: quando não se divide o trabalho, o líder deixa de se preparar espiritualmente e de planejar o seu trabalho, o que poderia diminuir muitos dos problemas que o povo enfrenta. O líder quando não divide, ele fica apagando incêndio. Ele não planeja onde que ele vai trabalhar para não ter mais incêndio. Ele vai para foco de problema. E normalmente ele trabalha em função daqueles que dizem: Olha, eu estou com incêndio. Mas existem muitas pessoas que requerem a atenção do pastor o tempo inteiro. Mas tem muitos outros que precisam também e que não requerem. Não procuram. Se não há um planejamento de atendimento do corpo de Cristo, o pastor só vai atuar e ajudar aqueles que pedem ajuda. E quantos que vão morrer? Sem ajuda. Será que o povo se sentia mais seguro em ser atendido por Moisés? Sim. Preferia Moisés, porque Moisés é uma bola de fogo. Moisés é. Poxa. Moisés é, é, o, é o campeão de audiência. Moisés é um homem que falava com o Senhor, face a face, discutia com o Senhor, convencia o Senhor, assim, numa linguagem figurada. Quando o Senhor falou assim, vou acabar com todo mundo falou, se o senhor acabar, vai pegar mal, hein? E Deus falou o quê? Você tem razão, é isso mesmo. Você falou que eu queria ouvir. Moisés é aquele cara que confronta Deus na sua intimidade. Coisa linda! Mas todo o povo podia ser atendido debaixo da unção que passava pela cabeça de Moisés. Porque porque a unção que estava sobre Moisés estava sobre um povo. E o Deus que atua na vida desse homem agia sobre a liderança constituída por ele e chegava a um povo chamado por ele. Tudo começa com um homem, passa por uma liderança, chega a um povo. Tudo na Bíblia é assim. No Novo e no Velho Testamento, começa com um homem, passa por uma liderança, chega um povo, sempre assim, e aqui, chega Moisés, passa por essa liderança, e chega um povo. Mas quais as tarefas que o líder, pastor, deve priorizar? Deixa eu falar rapidinho aqui. Primeiro, ele deve buscar a Deus em favor do povo. No versículo 19, nós lemos assim: agora ouça-me, eu lhe daria um conselho, e que Deus esteja com você, seja você o representante do povo diante de Deus, e leve a Deus as suas questões. Primeira tarefa do pastor é buscar a Deus em favor do povo, a Bíblia diz que nós velamos pela vida de cada pessoa do rebanho nós temos 11.500 membros, eu não quero perder meio membro, eu não quero perder ninguém, se me abandonar, me abandonou, fico triste, mas vou fazer o quê? Nós lutamos por cada ovelha, nós não, ah, mas esse é chato, esse é mala, esse eu não sei o que é lá, não interessa, é ovelha. Nós vamos lutar por ele até o fim, pastores. Nós somos os que buscam o favor de Deus sobre a vida de um povo. Por isso, nós precisamos de oração, de tempo para colocar as questões do povo, as necessidades do povo diante do Senhor. Porque quando nós, como representantes de Deus na terra, chegamos diante do Senhor e falamos: Ó, oh, abençoa lá aquele povo. Abençoa aquele povo lá da nossa igreja, abençoa aquela irmã que está viúva, abençoa aquele irmão que foi desempregado, abençoa aqueles irmãos empresários que estão cheios de dinheiro, mas ainda não abriram o coração para serem contribuintes, generosos, eles ainda não estão ofertando para valer, Senhor, abre o coração deles para eles experimentarem a grandeza da generosidade. Quando a gente não ora por isso, o povo padece. Nós somos intercessores deles. Não que eles não sejam intercessores da gente. Eles clamam por nós. Mas nós temos uma autoridade pastoral sobre o rebanho que a gente lidera. E se nós orarmos por eles, o Senhor vai cobrar de nós. Segunda coisa que o pastor deve priorizar: ele deve ensinar a palavra de Deus ao povo. Ele não tem que ficar ensinando filosofia, ele não tem que ficar ensinando historinha. Se ele citar uma coisa filosófica, tudo bem. Se ele citar uma, uma historinha, tudo bem. Mas qual é o final da mensagem? Há pregadores que fazem todo mundo rir, que faz todo mundo se divertir, que ensinam muitas coisas, mas, no final, quando você espreme, ninguém aprendeu Bíblia. Está falando de quem? Estou falando de ninguém, estou falando do mundo. Não bota a palavra na minha boca. Eu estou dizendo que o final da mensagem, o final de um culto, tem que espremer isso e sair o quê? O suco da palavra de Deus. Porque ela é a única coisa que pode mudar o mundo, ela é a única coisa que pode confortar o coração do homem, ela é a única coisa que pode levar o homem a conhecer a cruz de Cristo, ter perdão dos seus pecados e ter uma vida digna, pura, viva. É a única coisa que faz um jovem que está aqui acreditar que ele pode ser santo, resistir ao diabo e o diabo fugir de você e você ter uma vida pura, digna. É a única palavra que faz um adulto falar: Não vou mais ser adúltero. Vou honrar minha mulher, não vou mais cair no engodo dos Satanás. Não vou mais envergonhar o reino de Deus. É a palavra. Olha o versículo 20. Como é que a gente lê no versículo 20? Diz assim: olha que coisa forte. Oriente-os quanto aos decretos e leis, mostrando-lhes como devem viver e o que devem fazer. Olha a orientação de Getro, ensina para ele os decretos de Deus. E o pastor não pode ser frouxo. Há muitas igrejas, boas, um louvor gostoso, agradáveis, mas não há confrontação ao pecado do homem. Não se apresentam os decretos de Deus. Eu, Preguei três sermões seguidos sobre vida abundante, sermões pastorais aqui na igreja. Há momento para isso. Antes disso, tínhamos vivido um tempo pregando sobre uma outra temática. Então, o reino de Deus é muito grande, a palavra de Deus é muito farta. Agora, pregar todo domingo. É, você é a cabeça, você não é a cauda. Você é a cabeça, você não é a cauda. E no domingo seguinte, você não é a cauda, você é a cabeça. Isso não instrui sobre os decretos de Deus. Existem temas que nós temos que tratar. Com respeito, sem depreciar ninguém, sem machucar ninguém, sem ofender ninguém. Mas dizendo, olha, independente do que alguém pense, é isso que nós cremos, porque é a palavra de Deus. E ela que traz felicidade ao homem. Em terceiro lugar, o que um pastor deve priorizar? É priorizar o passar de uma visão de Deus para o povo. O pastor precisa ter uma visão. Ninguém pode seguir um líder que não tem um caminho a seguir. Ninguém pode seguir um líder que não tem uma direção. Ninguém pode seguir um líder que não sabe onde quer chegar. Ninguém pode seguir um líder que não tem um projeto. Se você viaja sem projeto, você pode chegar numa ilha deserta. Você pode chegar dentro de um vulcão, você tem que saber aonde você quer parar, e estabelecer ali o seu sonho. Meus amados, dá uma olhada no versículo 20. Nós demos algo tão forte. Orienta os contra os decretos e leis, mostrando-lhes como devem viver e o que devem fazer, mostrando o que devem fazer, qual é o caminho a seguir, quais as decisões a tomar, qual o rumo de vida, qual o projeto de vida, qual o sonho a estabelecer, qual o foco de vida. Nessa igreja. Nós sabemos como a gente ganha a gente para Jesus, nós sabemos como nós integramos gente para Jesus, nós sabemos como é que a gente batiza a gente, nós sabemos como é que a gente integra a gente no ministério, nós sabemos como enviar essas pessoas para o ministério pastoral. Nós temos um projeto, uma visão, que muda. Muda a visão? Não, ela se aperfeiçoa, ela se detalha, ela se agiganta. A cada dia nós estamos repensando detalhes dessa visão. Nós sabemos como treinar pessoas, mas treinar pessoas hoje pode ser que esse formato não funcione. Quando eu era pequeno e eu era morador de Marechal Hermes, então em Marechal Hermes a gente ia para a igreja e aí a gente chegava na igreja, fazia escola bíblica, oito horas da manhã, depois tinha culto, depois do culto a gente às vezes almoçava na igreja porque é, é para arrecadar dinheiro para a construção. Aí depois da construção, o que, que a gente fazia? Ah, a gente ia pro ponto de pregação, lembra né, Paulinho? Lá no Muquisso. Né? Muquiço, Marechal e Ipanema. E aí a gente ia lá pro Muquiso. Aí tinha evangelismo. E eu ia. A gente voltava, tomava um banho, ia lá pro outro lado de Marechal, praça Montese, fazer evangelismo de rua. A gente abraçava cachaceiro, drogado, maluco. Pegava os caras e abraçava. Levava a corneta na mão. Levava o amplificador na mão. Andava 3, 4 quilômetros com o material, o equipamento, na mão. Até a Praça Montese, para montar. Lembra, pai? Botava a corneta no chão e pregava em frente ao Cine Lux. A gente voltava para a igreja. Ah, desculpa, antes tinha escola de treinamento. Seis horas de escola de treinamento. Depois que era, já estou cansado, só de falar. Aí depois a Praça Montes, e voltava, era o culto da noite, culto evangelístico. E a gente passava o domingo na igreja. Mas não tinha o mesmo trânsito de hoje. Não tinha o mesmo volume de carro na rua que hoje. As pessoas não tinham que fazer... Mestrado, doutorado, pós-doutorado, falar dez línguas, não era esse mesmo sistema de vida? Então, se eu for querer treinar pessoas, marcando um dia inteiro de domingo de trabalho, eu mato as pessoas, eu não treino. O mundo mudou. Ah, aquele povo era melhor que o de hoje. Não sei. Não sei. Eu só sei que a gente era mais apaixonado em muita coisa do que hoje. Eu só sei que pecado era pecado, pelo menos isso. Hoje, um monte de coisa que era pecado, parece que não é mais, né? Estão fazendo uma Bíblia nova no coração. Pelo menos isso era bom. Pecado é pecado. Sexo fora do casamento, pecado. Pecado. Bebida alcoólica, sair bebendo bebida alcoólica, enchendo a, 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 os cornos de bebida alcoólica. Pecado. Pecado. Não, não, mais isso. Eu bebo, bebê, mas não chega a cair, não. Eu sei beber. Ninguém dava essas desculpas, era pecado. Cigarro. Não, de uma fumadinha, o que, é que tem? Não, era, era pecado. Se é o tempo do Espírito Santo, em é o tempo do Espírito Santo, botar nicotina no é tempo do Espírito Santo. Não, Deus te deu um, um templo para você cuidar, era pecado. Era mais simples, sabia, pai? Quando a gente sabia o que era certo e errado. De uma forma mais simples. Mas agora tem que explicar 20 vezes para o membro da igreja as consequências de um ato que ele julga não ser pecado. Em quarto e último lugar, o pastor tem que priorizar, além de buscar a Deus em favor do povo, ensinar a palavra ao povo, passar a visão de Deus para o povo. Afinal de contas, Amós 3,7 diz: Deus não fará coisa alguma sem revelar os seus profetas. Deus te revela para ensinar o povo o caminho e a visão. Mas a última coisa que nós temos que priorizar é capacitar e motivar ao longo do cumprimento da visão. Cumprir a visão não é fácil, não. Os irmãos também têm quedas. Acontece divórcio. Acontece desemprego. Acontece falência da empresa. O povo que o Senhor nos confia não é ruim porque não faz. O povo que o Senhor nos confia tem dificuldades. Tem lutas. E com muito amor pelo povo, e eu posso ser chamado de tudo, mas se falar que eu não tenho amor pela igreja, eu brigo, eu saio no tapa. Me chama de qualquer coisa, mas não diga que eu não amo o que eu faço. Nunca diga isso, É Alfinho, sabe que alguém pode fazer a minha vida dizer que eu não amo o que eu faço? Para mim, a função mais sublime do mundo é ser pastor. Ah, mas se você fosse um executivo, se você fosse um empresário, talvez você estivesse ganhando 400 mil por mês e, e talvez você pudesse comprar isso, aquilo, não me enche os olhos. Para mim, servir a Deus no pastorado é a maior conquista que o um homem pode ter na terra. Me desculpe qual outra função. Por isso que eu chamo todo mundo para ser pastor. Aonde está no seu segmento, na aviação, na indústria, nos petroleiros, seja pastor. Cuide de vidas, pastoreie pessoas. Mas quando as pessoas estão desmotivadas, eles precisam da gente. No versículo 20. Vai dizer de forma muito clara, mostrando-lhes como devem viver e o que devem fazer. Ou seja, a gente precisa o tempo inteiro estar coordenando as ações do povo, motivando o povo para que permaneçam fazendo o que tem que ser feito, falando o que tem que ser falado, vivendo o que tem que ser vivendo. Tem que ser vivido. Por quê? Porque o povo sofre. O povo tem luta. É a mulher que quer engravidar. É o marido que quer levar o pão para dentro de casa, mas está desempregado. E nós temos que Motivá-los, falar: olha, Deus é contigo, vamos dar a volta por cima. Não se entregue, mas não abra a mão da palavra, não abra a mão de servir a esse Deus, porque Deus no tempo certo tocará a trombeta da tua vitória, e o mundo verá que a glória do Senhor está sobre a tua vida. Agora, a quem delegar essas tarefas? com quem que o pastor pode contar? nem vou explorar, só vou citar gente capaz versículo 21 vai dizer de forma clara mas escolhe dentro todo o povo homens capazes segundo gente temente a Deus tementes a Deus versículo 21 terceiro gente transparente que diz assim, dignos de confiança em quarto, gente generosa porque diz assim inimigos de gasto desonesto gente que não gasta à toa, gente que investe no reino, gente que investe em gente, gente que ganha para si, supre suas necessidades mas que olha para o lado e são generosos como o Pai